É o cachorrinho Davi. Tá todo mundo deu aqui, ó. E agora me dá o seu aí, Luigi. Deixa eu mostrar o do Luigi, como é que ficou, ó. E esse daqui é do Lulu. Tá. Fala, pessoal. Seja bem-vindo ao meu, ao seu, ao nosso canal. Tudo mais. E aí, galera, tudo bem com vocês? Bom, hoje o vídeo é quem fizer o pior desenho perde. Estão preparados? Tá preparado, Luigi? Sim. Tá preparado, Vitória? Não, eu não sei desenhar. Lembrando que os dois não sabem o que vão desenhar. Eu que vou falar e eu vou ser o juiz dessa bagaça aqui, hein? Vamos lá, então? Vamos lá. Eu quero que vocês desenhem um cachorro. E lembrando que tem tempo, hein? Não. Tem tempo, é um minuto. Tô tocando com a minha cara. Tô olhando o visor da câmera. Como é que desenha um cachorro? Desenha um cachorro. Lembrando que não pode olhar o desenho do outro, hein? Ó, não olha. Cada um desenha o seu aí. Uhum. Sem roubar, hein? Vamos ver, hein? Eu aqui vou falando aí com vocês aí como é que tá a situação desses meninos aqui. Davi tá ficando legal, hein? E você de casa, quem vocês acham que vai fazer o pior desenho? Lembrando que quem fizer o pior, perde, hein? Então tem que fazer o melhorzinho. Luigi ou Vitória, as apostas estão com quem? Vamos lá, hein? Vocês têm... Eu não sei. Nada mais, nada menos do que 20 segundos. Quê? 20 segundos. Tá acabando o tempo. Lembrando que quando acabar o tempo, da forma que ficar o desenho, vai ter que mostrar, hein? 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, parou. Parou, Vitória. Vamos lá. Traz a câmera mais perto ali pra mim, Vitória. Vou mostrar pro pessoal desenhar. O primeiro desenho. Isso! Olha aqui o Davi. O primeiro desenho, esse é o Davi. É o cachorrinho Davi. Tá todo mundo deu aqui, ó. E agora me dá o seu aí, Luigi. Deixa eu mostrar o do Luigi, como é que ficou, ó. E esse daqui é do Lulu. Tá, pode dizer que o Luigi ganhou pra o Luigi. Tá, exatamente. O Luigi ganhou, porque o Dave ficou assim, ele fez tudo, né, lá? Ele fez o olho. Eu não sei desenhar, cara. Ele fez as patinhas. Então, nesse primeiro desenho, o Luigi ganhou, hein? Vamos ver. Um ponto pro Luigi. Vamos pro próximo desenho. Vamos lá agora, próximo desenho, hein? Não precisa escrever, não. Todo mundo sabe que é Vitória o seu caderno, hein? Vamos lá, o próximo desenho é. Esse eu vou falar assim, uma coisa bem facinho pra vocês, né? Pra ajudar os dois, não é isso? É. Eu quero que vocês desenhem uma maçã. Um minuto. Obrigado. É muito fácil, né, galera? Grande desenhar uma maçã. Ah, o tamanho que cabe na tela do vídeo. Vamos lá, eu tô olhando ali. Assim que der um minuto, vocês têm que parar. Lembrando que o primeiro, Luigi, venceu. Então agora a Vitória tem que fazer bem bonito o desenho aí pra ela conseguir vencer dele, hein? Senão o Luigi vai ficar com vantagem. Lembrando que são somente 5 desenhos, hein? Já estamos no segundo. Vamos lá, hein? Vocês têm 20 segundos para concluir o desenho de vocês. Dá uma olhadinha se não tá torto, se dá para melhorar um pouquinho. Contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parou! Traz a câmera, Vi! Traz a câmera lá para mostrar o desenho. Vamos lá! Vamos lá! Olha, Davi, como é que ficou, hein? Essa é a maçã que a Vi fez. Vocês aí de casa, analisa também e vê quem fez o melhor desenho. Eu apaguei a folhinha aqui porque a maçã não tem folhinha. Então não sei. Vamos lá. E o do Luigi? Olha a maçãzinha dele aqui, ó. Ele colocou até uma minhoquinha saindo da maçã, né? Uhum. Bom, vamos lá. Vou analisar agora o seguinte. As duas maçãs. Essa e essa. O do Luigi, eu acho que a sua maçã tá parecendo mais uma pera. Embaixo ela tem tipo um... Tipo um gominho. Mas da Vitória tá muito estranho. E a da Vitória... Também tá meio estranho, né? Porque ela tá com voltinha embaixo, fica bem menorzinho. Tá parecendo um coração. É. Então eu vou dar empate pros dois nesse aqui. Eu tô com empatado. O Luigi com dois. Luigi com dois
e a Vi com 1. Vamos pro próximo, pra ver quem é que vai ganhar esse aqui. Vamos pro próximo então, hein? Tô preparado? Preparado, Luiz? Sim. O próximo agora é um bolo. Valendo! Um minuto. Obrigado. Faça o bolo que vocês quiserem. Redondo, quadrado, de chocolate, prestígio. Qual vocês achar melhor? Vamos ver quem vai vencer dessa vez, hein? Luiz? Vitória? Não sei. Lembrando que o Luiz tá com 2 pontos e a Vi com 1 ponto. Faça o melhor bolo. Pense no seu aniversário. Quem sabe você pensando no seu aniversário, vocês não façam o melhor bolo. Vamos ver quem vai vencer isso, hein? Vamos lá, vamos lá. 20 segundos somente, hein? Vamos ver quem vai vencer. Quem vai vencer. Quem vai vencer. Contagem regressiva. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, parou! Vamos lá, traz a câmera. Minha produção hoje é a Vi, que eu tô sem produção nenhuma aqui hoje. A Vi traz a câmera e eu mostro pra vocês. Tá. Vamos lá. Eu peço que eu já perdi. Vamos lá, Vi. Olha o Davi. É uma vela de 12 anos. Depois eu vou falar, viu, o que eu achei que o senhor parece. Mas ficou engraçadinho. Um agora, agora vamos mostrar o do Luigi. Colorir, olha o do Luigi. Bom, nesse aqui não posso ser mentiroso, né? O Luigi ganhou. Ficou parecendo mais um bolo. E o Davi, eu achei que parecia um chapéuzinho. Tá parecendo um chapéu. Mas é um bolo de chapéu, você não entendeu isso? Ah, agora que eu entendi. Mas é. E a vela em cima. E o Luiz aqui, você então. Pode ficar caneta? Mais um ponto pro Luiz de 3 a 1. Lembrando que nós temos mais 3 agora, hein? Eu estou muito já rico. Fizemos 3, né? Não é isso? Fizemos 2 ou 3? 3. Então agora falta só mais 2. Vamos ver o que vai dar isso aqui, hein? Vamos lá então. Próximo, estão preparados? Sim. Sim. Desenho para mim um botijão de gás. Valendo! Um minuto. Vocês têm 1 minuto para desenhar um botijão de gás. Vocês já viram na casa de vocês como é um botijão de gás. Lembrando que eles têm o botijão tem um detalhinho, né, em cima dele. Vamos ver se vocês vão conseguir fazer ou não. Esse agora realmente vai ser quem fizer melhor, hein? Lembrando que o vídeo é aquele que fizer o pior desenho, perde. Vamos ver. Eu tô achando que dessa vez vão perder todos. Eu estou achando, hein? Eu até achei que isso vai eu dar não zero. Tipo... Não sei, desenhe. Você... É, faça da eu forma que você for criativo. A criatividade tem que vir de vocês. Vamos lá. Eu nunca reparei nisso, cara. Falta 20 segundos. O tempinho está acabando, hein? E você de casa está torcendo para quem? Luiz? Vitória? Eu não sei quem vai ganhar essa jogada de hoje. Se você estiver gostando do vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e compartilhe com geral. Acabou o tempo. Eu conversei tanto ali com o pessoal que eu esqueci até do tempo. Acabou o tempo. Minha produção, traz a câmera. Eu já perdi. Produção, traz a câmera. Produção. Vamos lá, vamos ver aqui, hein? Eu já perdi, cara. Vamos lá. O bom da Vitória é que ela mesmo fala, né? Ela nem sabe, eu que sou juiz, eu que vou jogar. Vamos lá. Esse aqui é o botijão da Vi. Deixa eu tentar aqui melhorar a câmera. E me dá aqui o seu. E esse daqui é do Luiz. Lembrando que eu estou verificando somente o botijão. O fogão aqui eu não vou analisar. Eu vou analisar somente o botijão, que é esse daqui. Tá? Nesse daqui... Eu dou ponto para a Vitória, porque o dela realmente ficou parecendo um botijãozinho. O seu ficou mais redondo. Vamos para o próximo. Estão preparados? Sim. Vamos lá, eu quero que vocês desenhem uma pipa. Valendo! Eu sei, posso? 1 minuto. Quero que desenhe uma pipa. Lembrando que está 3 pontos para o Luigi e 2 pontos para a Vitória. É a chance dela empatar. É a chance dela empatar. Vamos lá, é isso. 2 pontos a Vitória, ela ganhou agora. E o outro foi empate. Ai.
Vamos lá então! O Lulu, ó, tá doidão, ó, tá doido, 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 doido. Não tá sabendo nem mais o que tá falando. Vamos lá. Tá acabando, hein? Tem agora 30 segundos somente. Aquele que desenhar a melhor pipa ganha. Vocês vê tanta pipa isso no ar, né? Tanta criançada brincando de pipa. Apesar que acabou as férias, mas ainda tem muita criança sobrando pipa aí. Eu ainda tô de férias, tá? E as aulas começam... Lembrando que eu não vou analisar, eu não estarei analisando colorido, eu estarei analisando o melhor desenho. Nossa, mas eu já acabei. Vamos lá, então. Falta agora 4 segundos. 3, 2, 1, acabou! Produção, câmera... É a chance agora da vitória empatar. Ou se ela não empatar, esse praticamente o Luigi ganhou, hein? Aqui vai ser decisão. Onde é que tá a pipa? Aqui, ó. Aqui. A pipa. Eu só acabei de colorir, meu amigo. Olha a pipa da Vi. E vamos ver aqui agora a pipa do Luigi. Cadê a pipa do Luigi? Vamos ver. É, eu tenho que ser sincero, né? Eu tenho que agir pela sinceridade. E vocês aí de casa, qual que você achou melhor? Essa do Luigi, olha aqui. Ou essa da Vi. Olha aqui. Eu vou analisar detalhes. A sua, a do Luigi, ficou quase parecida com a sua. Só que, porém, a da Vi, ela colocou simplesmente um triângulo e deu uma coloridinha com a rabiola. O Luigi, ele foi um pouquinho mais detalhista. Nós não podemos ser covardes. Ele fez um triângulo também. Pôs umas bordas em volta do triângulo. Eu esqueci disso, porque eu nem lembrei. Então... vamos ser justos, Luigi venceu essa jogada e praticamente venceu o jogo, porque Luigi está com 4, Vi com 2, faltava mais um, não tem como ela empatar. Então, Vi, o que você tem a dizer sobre essa perca sua de hoje? Eu esqueci de desenhar aquele treco. E você, Luigi, está feliz por ter vencido? Fala alguma coisa. Eu vou fazer um curso de desenho e vou ganhar isso. Eu agradeço a minha mãe que me pôs no curso de desenho. Para de show. Lembrando o pessoal de casa, Luiz, você tem que fazer o quê? Deixar um like, se inscrever no canal, compartilhar com geral. É isso mesmo. Lembrando o pessoal de casa, viu, o que é que eles têm que fazer? Deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar com todo mundo. Esse foi o vídeo de hoje, galera. Até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau e... fui!